Essa mensagem é para todos os tecladistas da IURT. É uma mensagem bem rápida, mas eu tenho certeza que vai abençoar. Davi chamou a atenção do homem porque ele tocava harpa. Davi, o mesmo, chamou a atenção de Deus porque ele tinha um coração segundo o coração de Deus. Então, olha que maravilha. Juntou os dois. Davi, quando foi tocar para o rei, expulsou os demônios que estavam atormentando o rei só pelo simples fato de tocar. Olha que bênção, imagina você tocando e libertando as pessoas. É muito unção, né? Mas eu tenho certeza que Deus te chamou para isso. Foi para isso que Deus te chamou, não foi apenas pelo seu talento, mas porque Ele quer te usar. Não deixe que o tempo vá te fazendo ficar com maus olhos. Porque talvez você já viu muita coisa, nos meios dos pastores, de obreiros, de, sabe, dentro da igreja você já viu muita coisa. E aí vai criando aquela malícia, não. Se você já tá assim, sabe, volta ao primeiro amor. Faça de tudo pra voltar ao primeiro amor. É isso que o diabo quer, colocar malícia, colocar os maus olhos. E nós não podemos esquecer que se o nosso... Os olhos forem bons, nosso corpo será luz. Mas se os nossos olhos forem maus, o nosso corpo vai ser trevas. Então não esquece disso não. Para com esse negócio de malícia. Vamos focar em ter um coração segundo o coração de Deus. Vamos focar em ganhar almas para Jesus. Sabe, porque foi para isso que Ele te chamou. Ele não te chamou porque você tem uma voz bonita ou porque você sabe tocar. Ele não foi para isso que ele te chamou, não. Porque se fosse assim, a igreja contratava as pessoas de fora. Sabe? Se fosse assim, Deus não te chamou para isso. Deus te chamou porque ele quer te usar. Então, sabe? Se dá, se dedica. Seja como Davi, se até hoje, até agora, você estava assim, com maus olhos, com malícia. A partir de hoje, se arrependa e volte. Volte ao primeiro amor. Sabe, volte à pureza, peça para Deus pureza, peça para Deus sabedoria para lidar com tudo que você vê, tudo que você passa, sabe? Mas não perde o seu foco de ser salvo, primeiramente, e salvar. Amém? Fique na fé. Tchau.